Deuteronômio capítulo 8. Deuteronômio capítulo 8. Deuteronômio capítulo 8. Versículo 10 ao versículo 18. Até o versículo 20, do 10 ao 20, 10 versículos, e pelo mal do olho, mas a gente fala, esquece de Deus.
A gente tem uma facilidade muito grande de esquecer que foi o Senhor quem fez isso. Não, foi meu escudo. Foi porque eu trabalhei. E ele diz: olha, não diga que foi por causa da força de vocês. Não diga que foi por causa da capacidade. Isso até ajuda. Isso até ajuda. Mas foi eu quem abri as portas. Foi eu que abençoei. Foi eu que te dei esse emprego. Foi eu que te dei saúde. Sou eu que estou prosperando a sua vida. Sou eu que estou te abençoando. Então não diga que foi você. Você tem que reconhecer que quem está fazendo sou eu. Eu sou o Senhor da sua vida. Eu vou abençoar vocês. Mas em primeiro lugar, você tem que dar honra e a glória ao Senhor. A honra e a glória a Deus. Não é sua, é de Deus. É Deus que está fazendo isso na sua vida. Não é pela sua força. Em segundo lugar, o Senhor diz: se vocês se esquecerem de mim e adorarem outros deuses, eu vou destruir vocês. Que palavra dura, irmãos. Eu vou destruir vocês. É duro isso. Pastor, Deus vai me destruir? Não. Fisicamente, talvez não. Mas financeiramente, quantas pessoas destruíram você dentro da igreja deles? Ou quantas pessoas destruíram que você conhece? Destruíram no casamento, destruíram na vida financeira, destruíram emocionalmente, destruíram os relacionamentos, destruíram o ministério. Está cheio de gente assim, irmão, destruído, com a vida destruída. Porque quando foi abençoado, esqueceu de Deus. Quando foi abençoado, esqueceu de Deus. Por isso nós encontramos diversas pessoas assim, destruídas. Casamento, família, vida profissional, gente que tinha tudo e hoje não tem nada, gente que era casada e hoje está separada, gente que estava com o emprego todo está desempregado. Está cheio de pessoas assim, amados. Tinha tudo, se sobreviveu, achou que foi ele que fez, que foi a força dele, que foi o intelecto dele, que foi a sabedoria dele, que foi a capacidade dele, e esqueceu de Deus, e hoje está com a mão na frente e outra atrás. Então, meu querido, o que você tem é de Deus. Eu li um texto de Provérbios essa semana que marcou meu coração. O autor do livro de Provérbios, esse texto não foi Salomão que escreveu, que diz assim, Provérbios 30: Senhor, não me dê pobreza e nem riqueza, mas me dê aquilo que eu necessito, preciso. Vamos ler, Provérbios 30. Eu já vou encerrar. Só quero ler esse texto com você. Esse texto impactou meu coração. Provérbios 30. Ditados a curva, filho de Jacó, morar. Agu provavelmente era um sábio da época de Salomão, e ele escreveu esse texto aconselhando ao seu filho Jacó, e dá um conselho. Ele diz assim, Provérbios 37: duas coisas peço que me dês antes que eu morra. Primeiro, mantenha longe de mim a falsidade e a mentira. Segunda, não me deixes nem pobre, nem na pobreza e nem na riqueza. Dá-me apenas o alimento necessário. Aí eu continuo dizendo: se não tenho demais, e te negaria, e te deixaria. E diria: quem é o Senhor? Eu achei interessante esses dois pedidos desse homem. Livra-me da falsidade e da mentira. Primeiro pedido dele. Segundo, não me deixe na pobreza e nem na riqueza. Mas, Senhor, o Senhor suprime a minha necessidade.
cidade da Ponte de Barros.